acaso eu só parei olhando aqui do treinador. Eu tô passando aqui, não tô vendo nada. Você vai sentindo só os pelos lá. Ele errava, né? Ele errava. Isso aí dá tem pra se enxergar. Tem que sair do limpo. Você vai pular da serra? É. Tio, agora tá se encolhendo, tá ligado? Não, pô. Você dá um sincrone aí, cara. Não é assim, né? Peso grande, pequeno, chegou a encostar no chão, assim, traço bonito. Encolhendo lá, só, tá subindo, ó. Se encolheu, né? Subiu. Ô, tio. Ó, cara, tá interessante. Olha lá, agora lá tá subindo lá. Tá voltando tudo pra dentro da região nuvem lá. Eu não tinha visto isso aqui nunca. Só tá um fiozinho agora, né? Então, suficiente pra ele girar. Aí ele se torna lá um furacão lá. Viu ali, Rica? Pude ver, só não consegui. Eu tô aqui quase saindo nos estocos aqui. Eu não consegui ver. Fica pra trás. Se você chegar ali e olhar pra trás, você enxerga. Tá só um fiozinho agora, vai sumir daqui a pouco. Pessoal, podemos aqui bater foto, a Raul bateu foto ali, minigando, eu acho que eles estão bem grosso, minigando ali. Você bateu foto? Aí, Maria Raul bateu foto ali, né, que tava bem grosso, parecendo um funilzão. Pode, só bateu? O Robin só bateu foto.